você tava dentro. Daí portátil lá, tudo. Tira agora. Põe a língua para fora. Ok, sim senhor, pode. Dói-te mais alguma coisa? Não dói mais nada? É só o lábio? Não dói mais nada? Deixa ver. Abra a boca, abra o pico. Isso. Põe a língua para fora. Põe. Põe a língua. Isso, espera aí. Isso é uma fratura espalhada. Não, aqui o cabelo. Olha a cara do pelo e a perna dele. Tendo do triado. Celina, tens uma tesoura? Já sei, já está. 10, morfina a 10, 1 cm cúbico, que é 1 mg. 1 cm, senhora. Tenho uniformes neste momento, há 6 piscinas, duas delas amarelas, uma.
Vítima amarela, a primeira vítima com queimaduras do segundo grau e a segunda vítima com uma fratura do punho. Diga-se que piou. Temos que imobilizar para fazer essa perninha, mas vamos lá primeiro na alfeira, lá na tensão. Sim. Vais até lá? Eu vou até lá, tá? Oh, vou lá eu. Eu penso que era melhor por lá ir. Então eu vou lá. Esta criança está, portanto vai ser transferida já. Vai ter pronta resposta. Está transferida por meio. Uhum. Bem, tem já o soro, vai sentar o físico. Ok. Está vindo com o ar pálido, não é? Está com o ar pálido. Não, mas está muito bom. Está bem, está bom. Está bem, está bom. Mostrem só um bocadinho para ver o vidro. Ah, está aqui a ver. Assim a 2 metros. Vidro à mostra, vidro à mostra, vidro à mostra. Não é? Bora, bora, bora. Tem uma fratura exposta da tíbia e vai neste momento vai. Era bom, uma. Este é uma fratura da tua vítima. Ok? Tem que selar outra a este aqui. Aí? Tem que ser então a primeira que eu vos deixo, não é? Não, não, não. Vai tentar aqui. Thank you.
Trinca! Deita! É pai, é pai! Não é? Dois, três! Não é? Era 100 mesmo! Vê, eu vou tomar as palavras! Sim, acesso nos dois, um soro para já, mas está bem. Está bem. Tratamento de oxigênio. É melhor dizer que eu vou fazer o acesso venoso. Ele tem feridas desse lado? Não. Não tem feridas desse lado? Não. Tem feridas desse lado? Acesso venoso. Acesso venoso. Respira. Respeita. Respira. Respeita. Respira. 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 Sim, isso. Fecha o soro. Fecha o soro. Abra o soro. Isso. Podem ter que ligar bom. Vamos tomar 3 dias. Com licença, com licença. Isso. Doutora, está muito legal. Faça um registro. Olha, traz-me outro cateter, faz favor. Queres o cateter? 22. Para aqui? Ok. Pronto. Abra o aqui. Pronto. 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 Pode tirar. Ok. Abra o aqui. Isso. Prepara uma tela em força. 3. Se calhar alguém arranjava aí uma manta térmica. Presidente, como é que lhe parece que correu este bem realista simulacro? Penso que correu muito bem, até nesse aspecto que disse, acho que é bem realista em todos os aspectos, quer na movimentação das forças de segurança e das unidades de prevenção, quer dos
feridos das pessoas supostamente vítimas do acidente, que é suposto ter sido grave. Portanto, tudo correu de acordo com o planeado. O Conselho da Figueira, enfim, isto é uma parte do trabalho que está a ser desenvolvido. Um grande esforço aqui sob a responsabilidade do Sr. Lídio Lopes de implementação de toda a organização da prevenção, da proteção civil. Julgo que o Conselho da Figueira está a caminho de se tornar aquilo que nós pretendemos, quer ser um conselho exemplar neste domínio, quer no aspecto organizacional, quer no aspecto da eficácia, quer no aspecto dos meios que estão afetos à proteção civil. Não põe de lado a hipótese de organização de outros simulacros do género, portanto, noutras situações? Não, não, nem pouco mais ou menos. O que é necessário que isso aconteça, que é para, enfim, estar tudo pronto, ter a devida capacidade de resposta no caso, enfim, de acidente ou catástrofe, esperamos naturalmente não aconteça, mas é necessário que todas as forças estejam efetivamente operacionais e o Conselho da Figueira, posso lhe garantir que em muitos aspectos, alguns não são visíveis, temos estado a trabalhar para que problemas que se verificaram no passado, termos de capacidade de resposta, não se voltem a repetir. E é como eu lhe digo, espero que já para este verão haja uma participação muito grande da sociedade civil, principalmente da juventude, neste trabalho de prevenção, nomeadamente em relação aos incêndios. E como eu disse, espero, e o Conselho da Figueira já está a ser referido como um conselho que está à frente neste aspecto organizacional, e espero que assim continue a ser aqui sob a organização, a responsabilidade do coordenador da Proteção Civil. Olha o fio. Agora avança aquela, não é? É o último bombeiro voluntário. Pronto, é do INEM e está colocada no bombeiro voluntário. O bombeiro está a ver que está a ver. Ok. Pronto. Oh. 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 Então eu proporia que me descrevesse que situação é que aconteceu aqui. Houve uma explosão na zona da cozinha, da cantina da escola, com incêndio posterior e que se propagou a todo o edifício. O que se pretendeu foi que este exercício levasse ao pormenor uma situação real. E por isso os alunos da escola que foram evacuados não tiveram a percepção total de tudo o que aconteceu, porque tal como numa situação real, foram evacuados para um ponto afastado do local do acidente. Houve vários feridos graves e bastantes feridos ligeiros. Instalou-se um posto de triagem com o INEM, uma ligação direta entre o local do incidente e o hospital, e estiveram envolvidas todas as entidades que numa situação de emergência são acionadas. Os bombeiros municipais, os bombeiros voluntários, a Cruz Vermelha Portuguesa, a SNEL, a Telecom e o INEM, o hospital, creio que não estou a esquecer nenhum. Mas tem ideia de quantos homens e viaturas estiveram aqui assim por alto? Pode-se dizer que estiveram mais de 25 viaturas, seguramente, mais de 25 viaturas, e estiveram envolvidos para umas 200 pessoas no conjunto de todas as entidades, da Polícia de Segurança Pública até aos bombeiros voluntários, passando por todas as que eu referi, cerca de 200 pessoas envolvidas. Era um acidente grave em que havia necessidade de evacuar 600 alunos, o que foi feito e bem, e por isso envolveram-se todos os meios e, portanto, a necessidade da coordenação do Serviço Municipal de Proteção Civil da Figueira da Foz. Considera que foi bem sucedido o exercício? Eu não tenho dúvidas que foi bem sucedido até este ponto em que ele está. É um exercício completo, os feridos são deslocados ao hospital da Figueira da Foz, dão entrada nas urgências, tal qual uma situação real. Os médicos do hospital, eles próprios, estão envolvidos no serviço de urgências neste exercício, que se pretendeu completo, desde o local em que acontece o incidente até ao hospital, momento final em que as pessoas são tratadas, triadas e eventualmente até deslocadas para outro hospital, o que penso que parámos por aqui, pelo Hospital da Figueira da Foz. Esta foi uma situação, portanto, grave, como disse. Se acontecesse amanhã uma situação destas, estaria tudo preparado, capacidade de resposta, meios, tudo, está tudo apetrechado? Este exercício foi um teste às entidades e também um teste à escola, depois de uma semana de trabalho. Nós tivemos, primeiro, uma reunião com todos os professores da escola e com os auxiliares da ação educativa, depois tivemos uma reunião com todas as turmas e com todos os alunos, e no fim uma reunião com a Associação de Pais e os Pais. Este movimento foi também iniciativa da Associação de Pais e do Conselho Diretivo, o que agradecemos, no fundo, toda a colaboração prestada, e não temos dúvidas nenhumas
que ele vai ser para o futuro um exemplo e vai nos dar alguns elementos e algumas pistas, que inclusive amanhã à noite vamos, numa reunião de avaliação, vamos fazer uma avaliação de tudo isto que aconteceu e os pontos que não correram tão bem, vamos retificá-los e fazê-los com que corram melhor no futuro. O que eu não tenho dúvidas nenhumas é que estes exercícios contribuem decididamente para que as coisas no futuro corram melhor em situação real. Obrigado. Então, senhora da Associação de Pais. Tem oxigênio? Está. Está ligado? Está. Ok. Vamos devagar? Ok. Está aqui bem baixo, para não? Não, é só... O meu lugar pedir o seu nome? Maria Adelaide Crespo. E a senhora é? Presidente da Associação de Pais aqui da Escola EB23 João de Barros. Muito bem, este exercício foi dirigido precisamente aos protagonistas, que são os alunos, de facto. Foi preocupação também da Associação de Pais efetuar este exercício? Foi. A ideia partiu de um elemento de direção, que por acaso não está aqui hoje presente, não lhe foi possível. Nós entendemos que era uma ideia, não só uma questão de ideia, era uma situação importante, dado que esta escola não tinha nenhum plano de emergência, nunca tinham sido feitos treinos, nem qualquer outra situação que pudesse obviar a situações deste tipo. E então entendemos que seria adequado avançar. Propusemos ao Conselho Diretivo, que entendeu também por bem avançar, e pronto. Na sua opinião, como é que correu o exercício? Correu bem, eu acho que sim. Agora, claro que isto não foi a sério, não é? Mas em termos de simulação, penso que correu bastante bem, apesar de lá em cima um ou outro miúdo ter tentado escapar ao seu espaço devido. Aqui embaixo, em termos de eficácia dos serviços, rapidez e assistência, penso que também foi bastante importante e foi bom. Está mais descansado, entre aspas, se um dia acontecer uma coisa, pode ser que seja tudo assim, preparar tudo a correr bem? Eu penso que estamos todos. Agora, o que nós pensamos, e a ideia tem por base esse pressuposto, é que isto possa permitir que as várias situações de acidente, que podem ser muito menores do que esta, mas que podem ser graves também, possam ser evitadas, ou seja, que todo o processo que foi feito anteriormente ao simulacro, toda a informação que foi dada, previna e alerta os nossos filhos, no fundo, e no fundo também nós, pais, de que podemos evitar situações de acidente. Okay? Muito obrigado. Em meu lugar, o seu nome? Adelino Matos. E o senhor é? Presidente do Conselho Diretivo da Escola Dr. João de Barros. Muito bem. Quantos alunos tem esta escola? 1010, neste momento. Considera que este exercício correu bem? Foi. No nosso entender, correu a 100%. A nossa parte competia na evacuação dos alunos para o ponto de encontro, que foi do outro lado da escola. Os alunos foram evacuados em poucos minutos e para nós correu, o simulacro correu a 100%. Qual foi a receptividade do Conselho Diretivo à proposta da Associação de Pais, ou creio que também colaborou para efetuar este exercício? Sim, a proposta da Associação de Pais está englobada no plano de atividades da escola, que foi aprovado no Conselho Pedagógico, a receptividade foi total, nós demos tudo aquilo que está ao nosso alcance de expor, envolvemos todas as atividades da escola dirigidas nesse sentido, tivemos uma semana de ações de formação e que resultou neste simulacro. Todos os alunos colaboraram neste simulacro? Não, os alunos que estavam na escola, era turno da manhã, eram 651 alunos que foram evacuados da escola. O turno da tarde, alguns deles não estariam na escola neste momento, entrariam só a 1:30. Só foram envolvidos 651 alunos. E a receptividade deles e de professores e tudo foi boa também para efetuar o exercício? Sim, a receptividade dos professores, dos funcionários, dos auxiliares da ação educativa foi total e o dos alunos igualmente. Dos pais, na ação de formação, não foi tão envolvendo como nós desejaríamos, mas foi aquilo que se pode arranjar, atendendo que os pais trabalham e têm alguma dificuldade em estar neste simulacro a estas horas, não? Ficou mais descansado, entre aspas, se um dia acontecer algo semelhante, portanto, mas a sério, nesta escola? Sim, sim, a resposta de todas as entidades foi muito boa, foi muito rápida, desenvolveu-se tudo com uma velocidade muito grande e estamos convictos que numa situação de emergência real, que eles irão responder de igual modo e pronto, isto dá-nos alguma satisfação e algum descanso. Obrigado.